want to, yeah. É, aqui, ó. Ah! É só uma brincadeira, meu. Traga a gente de volta, por favor. Tá bem preso, Jess. Prepara que ele vai suspender a mão ali. Mas ainda tá muito alto. Ai, Jesus amado, eu chamei muito palavrão. Só de chamar palavrão, eu chamei. Senhor, obrigado. Joga pro universo. Joga pro universo e vai. Arrasta pra cima. Puxa a gente, o nosso canal, hein, gente. Fizemos por vocês. Dá like aí. Dá like, muito like. Merecemos, ó. $90, ok? Tô vivo. Eu plena. Pleníssima. Sobrevivi. Fala aí. Pés para cima. Show de bola. Dá like, muito like.